Já estamos ao vivo. Vou só confirmar o áudio aqui. Deixa eu ver quem está online aí. O Luan Sampaio. Grande Luan, dá um toque aí para nós, para a gente saber aí se está tudo ok com o nosso áudio, por favor. Já recebi aqui a notificação que nós estamos ao vivo. Vamos só configurar o áudio aqui. Ei, ou. Tá me escutando aí perfeito? Perfeito. Tô lhe ouvindo perfeito, mestre. Eu acho que o áudio tá tudo ok. Deixa eu só confirmar com o Luan Sampaio. Luan Sampaio, tá na área aí, guerreiro. Boa tarde, Douglas Gamer, ou Gamer. Tá escutando aí o áudio? Tá tudo ok? O áudio aí, gigante. Dá um retorno aí para nós. Assim a gente confere se está tudo ok com o nosso áudio. Salve, salve. Salve, Mé. Tudo bem. É o Mestre Mestre Onça. Onça. Mestre Onça, mestre. Mestre Onça está na área. Salve, salve. Sidney Conceição. Sidney da Conceição. Sabe quem é o Sidney da Conceição, mestre? Não. É o mestre Balu. Ah, legal. Mestre Seja Balu, bem-vindo. seja bem-vindo, guerreiro gigante. Gafanhoto. Naf, gafanhoto, salve, salve. O contramestre índio acabou de entrar agora, de Brasília. Poxa, que legal, seja bem-vindo, contramestre. Satisfação imensa, guerreiro. Vamos ver quem vai chegando por aí antes da gente dar início aqui à abertura da nossa live de hoje, né? Na verdade, é uma estreia que nós estamos fazendo hoje, né, mestre Muralha? Verdade, é uma estreia aí de uma ideia nova, né? Que eu acho que vai ser muito legal esse bate-papo, né? Falar sobre a capoeira e o MMA. Muito boa. Eu acho que a gente está inovando isso, viu, mestre? Porque eu não vi ainda, não. Se você viu, por favor, me corrija. A gente está Não, inovando. até agora eu não vi não, viu? Falar sobre capoeira em MMA em um programa, em um quadro, eu nunca vi, não. Acho que nós somos os primeiros. É, Estamos. também não vi não. Acabou de chegar o pessoal da Espanha aí também. Sejam Ó, bem-vindos. mandar um salve pro pessoal de Sergipe, Gafanhoto. Meu aluno Alejandro Penha, da Espanha. Seja bem-vindo, Alejandro. Satisfação imenso, guerreiro. Prazer recebê-lo. Pois bem, eu vou dar início aqui, mestre, o primeiro ponto aqui da nossa fala, para a galera já ficar ligado no que vai ser, no que nós vamos abordar aqui hoje. Todo mundo já sabe, né? A gente vai estar falando sobre os jogos, mas eu queria dar as boas-vindas antes da gente dar início aí ao nosso bate-papo. À vontade. Pois bem, gigantes, sejam todos bem-vindos ao lance do jogo Capoeira, né? Esse é o novo quadro do canal Pé Dentro News, Capoeira e MMA, que nós estamos lançando aqui agora, né? A partir de instante, a partir de agora, o Mestre Muralha e eu, né? Esse quadro a gente vai falar sobre, iremos falar sobre, cobrir ou falar sobre tópicos relacionados com a capoeira e o MMA, assim como o mestre Muralha falou anteriormente. Não é isso, mestre? Isso mesmo, essa é a nossa intenção, né? Porque a gente sabe muito bem que de um tempo para cá, muitos lutadores, não só de jiu-jitsu, de MMA, os lutadores que são famosos aí, né? Automaticamente
vem comentando bastante, né, que praticaram capoeira, que fizeram capoeira, né, que o início deles nas artes marciais foram na capoeira. Então a gente nada melhor do que a gente ter esse bate-papo também e talvez, né, entrar em contato com eles para eles estar um dia com a gente aqui também, tá dando a entrevista, conversando com eles aí. Pois é, é verdade. É, seria uma honra para nós, né, mestre, receber com esses certeza. Gigantes aí da capoeira moderna para bater um papo com a gente, né? E também falar um pouco com a audiência do Pedentro, né, mestre? Com certeza, com certeza. Pois bem, antes de qualquer coisa, eu gostaria de me apresentar e posteriormente gostaria que o mestre Muralha se apresentasse e falasse um pouco sobre as qualidades dele, né, dentro da arte marcial. Pois bem, eu sou o Santos, né, todo mundo do canal Pedentro, ou seja, os pedentros aqui da plataforma sabe quem sou eu. Eu sou o Mestre Fofo, sou especialista em técnicas de capoeira, faço capoeira desde os 8 anos de idade, somando aí de lá para cá, eu tenho 34 anos de capoeira, mais ou menos 35, né? E sou hoje aqui um dos comentadores ou comentarista, como você queira chamar, aqui no programa. Esse sou eu. Beleza, eu sou o Daniel. E na parte de arte marcial, mais conhecido como Mestre Muralha, né? Na parte da capoeira. Sou preta de jiu-jitsu, sou cru de Muay Thai. Atleta ainda, mesmo tendo uma idade já um pouco mais avançada, mas ainda sou atleta na atividade ainda, né? De MMA. Tenho um contrato aí com mais duas lutas, né, para finalizar a carreira aí, se Deus quiser, com chave de ouro, né? Na capoeira eu sou conhecido como Mestre Muralha, no jiu-jitsu como professor, né, faixa preta, mas reconhecido como professor, e no Muay Thai reconhecido como professor também, Muralha ou Daniel, da maneira que vocês queiram chamar, né? Na atividade de Muay Thai e de jiu-jitsu eu não sou mestre. Ainda não. Quem sabe um dia Deus me dá a oportunidade. Só a mestre de capoeira só. Pois bem, que legal. É isso. Então é isso. Nós somos os moderadores ou comentadores ou comentaristas, como vocês queiram chamar, aqui nesse quadro, né? O mestre Muralha e eu. Falando um pouco aqui de como e quando vão ser feitas as transmissões, né? As transmissões vão ser feitas em direta, ou seja, ao vivo, diretamente de Los Angeles, né? Aí com o Mestre Muralha e aqui na Alemanha comigo, né? O Mestre Muralha, ele vive em Los Angeles e eu moro aqui na Alemanha. Nós iremos estar transmitindo esse quadro às terças e quintas, às 13 horas de Los Angeles, às 22 horas da Alemanha e às 15 horas do Brasil. Me corrija, 15, não, 17 horas do Brasil, se eu estiver isso, enganado. Isso, né, mesmo, mestre? 17 horas. Perfeito, agora sim, agora já está certo. Já. Eu sempre me confundo, né, mestre, com esse negócio. O mestre sempre horário. Se confunde. Mandar um abraço pro pessoal aí, ó, o mestre Machalenta acabou de chegar aí, mandando um abraço. Basta, mano. Tem o Misty Neg Misty Crawl, Muca Brasil, salve. Carlos Magno chegando. Deuciane de Goiânia, um abraço do Grupo Abadá Capoeira, abraço para você também. Que legal, o pessoal da Abadá aí entrando, chegando, satisfação imensa, guerreiros, satisfação imensa, um prazer imenso ter recebê-lo vocês aqui, por favor. Pois bem, os quadros, programas, eles vão ser transmitidos às terças e domingos, então fica ligado aí que toda terça a gente vai estar aqui, o Muralha e eu, falando sobre assuntos relacionados à capoeira e o MMA, do dia a dia, do cotidiano, e o que está acontecendo de novo na atualidade, não é isso, mestre? É isso mesmo, né? A nossa intenção é tentar levar a informação mais claro possível,
né? E direto também possível, né? Sem ficar fazendo curva com as informações. É. Lembrando, hein, mestre, antes que a gente esqueça, o programa ele também incluirá a presença de convidados, ou seja, a gente vai estar disponibilizando aí, dando espaço para quem quiser comentar, bater papo aí junto com a gente. E a plataforma aqui, o estúdio, ele tem 6 espaços, ou seja, nós dois mais quatro. Então, se alguém tiver interessado em participar do nosso bate-papo aqui direto na telinha, fiquem à vontade, é só dar o toque aqui no chat que a gente, naturalmente, não dá para todo mundo, mas a gente vai dando um jeito, né, mestre? Com certeza, com certeza. Abraço pro mestre Bazian, pro instrutor Pirata, acabou de chegar. Aí, o pessoal tá chegando, que legal. Vão deixando aí, gente, as suas perguntas. Que aí eu coloco aqui uma etiqueta, e aí no decorrer do nosso bate-papo aqui a gente vai tentando respondê-las. Lembrando que hoje a gente vai estar falando sobre o campeonato que aconteceu ontem. Tá, a gente vai estar falando dando algumas pontuações do que aconteceu, do que a gente assistiu, né? E a gente, pelo lado, ponto de vista crítico, ponto de vista, profissional também, né, da área, a gente vai dar o nosso ponto de vista. Massa, massa. Então vamos lá. Vamos começar já aí, né? Assim como o Mestre Muralha falou, falar dos benefícios, na nossa, assim, na minha opinião, e provavelmente na opinião do Mestre Muralha, que esse tipo de evento trará para a nossa cena da capoeira, não é isso, mestre? Porque tem muita coisa boa chegando por aí, hein? Ah, olha, eu vou te falar a verdade. Eu, na parte de organização do evento, né? Na parte de organização do evento, de show, de espetáculo, para mim, no meu ponto de vista, se fosse escola de samba, seria quesito nota 10. Olha aí. Entendeu? É o meu ponto de vista, porque eu acho que o capoeirista realmente necessita e precisa ser apresentado ao mundo. Dessa maneira, como se fosse um lutador de MMA, como se fosse um lutador importante entrando dentro do ringue. Eu acho que ele realmente necessita, né? Na parte de organização, no meu ponto de vista, para mim foi 10. Que de repente pode ter algumas falhas, os apresentadores, de repente falaram, a mais o tempo, né? Deixa um pouco cansativo as coisas, mas isso é coisa mínima. Mas na parte de apresentar os capoeiristas e apresentar a capoeira de uma maneira diferente ao mundo, para mim foi ótimo, foi muito bom. A gente tem que levar em consideração, né, mestre, que é o primeiro evento que os caras fizeram e, tipo assim, os caras queriam mostrar o que eles planejaram, né? Eu penso assim, né? Demorou muito porque os caras estavam com vontade de mostrar o trabalho que eles projetaram. Inclusive, gostaria até de parabenizar toda a equipe aí do Volta ao Mundo, né? Do Volta do Mundo, porque, poxa, cara, o evento foi. Eu estou sem palavras, eu assisti do começo até o final, né? E levando em consideração aí que quando o evento acabou no Brasil, aqui era 5 horas da manhã, ou seja, eu não dormi. Pra ver, né? Então tava bom, pô. Né? Se a pessoa não dorme, é a mesma coisa quando eu vou ver um filme no cinema. Se eu entro no cinema e o filme tá ruim, eu acabo dormindo, é porque tá ruim. Pois bem, pois bem. Olha só, o corpo estava cansado. Eu tô machuquei as costas fazendo um treino na academia há 2 dias atrás. Eu nem posso ficar sentado, mas eu fiquei sentado até às 5 da manhã. Minha esposa ficou brava, cara. Mas foi bom, né? Foi bom. Eu Foi. achei muito bom. A organização foi muito legal da maneira que eles apresentaram a capoeira, a nível mundial, né? Então, tipo, eu acho muito importante isso, principalmente para os leigos, né?
para as pessoas que querem ser os novos adeptos à capoeira, que querem treinar a capoeira, eu acho muito importante para isso. Pois é, pois é. Na minha opinião, mestre, eu acho que esse evento aí, ele veio para mudar a cena da capoeira em vários aspectos, né? E principalmente no aspecto do campeonato, porque é um modelo novo, né? Eu nunca vi esse tipo de modelo com essa estrutura, com esse conceito, né? Com o moderador, os cabas tudo preparado, filmagem, equipamento, enfim. Ô, mestre, na verdade, esse modelo já existe no jiu-jitsu, né? Que é o BJJ Star. Uhum. Né? Isso aí já existe no jiu-jitsu, né? Eles fizeram realmente esse modelo, mas qual que foi a intenção deles? É pegar os que foram campeões mundiais de jiu-jitsu, que foi campeão mundial europeu, entendeu? Os melhores, né? Só que o jiu-jitsu tem essa diferença da capoeira, né? A gente vai ver um campeonato desse jeito, de, vamos colocar, né? De um em um ano ou de 8 em 8 meses, entendeu? No jiu-jitsu, não. Do jiu-jitsu é diferente. A gente vê campeonato de jiu-jitsu, que nem no caso. Ontem foi sábado, né? Ontem foi sábado, então no sábado, ontem, você pode mais ou menos colocar aí, por baixo, né, na balança, no mínimo, 50 ou 60 campeonatos de jiu-jitsu no mundo todo. Diga aí. Sendo organizado em um dia só. Diga aí. Entendeu? Então, essa é a diferença, né? Vai aparecer realmente mais campeões, vai ter mais adeptos, porque é competição. Claro que tem muita gente que treina também o jiu-jitsu e treina as outras artes, simplesmente por treinar, né? Eu quero fazer um trabalho físico, né? Quero desestressar, tudo isso. Mas, automaticamente, eu vejo as pessoas entrar com essa mentalidade e daqui a pouco falar, quer saber? Ah, vou competir. E já começa a competir também. Os caras foram bastante inteligentes, né? Porque os caras foram inteligentes mesmo, porque os caras trouxeram pro evento. Inclusive, tem um embaixador aí que é o Gigante Marreta, né? O Gigante Marreta aí é o embaixador do evento, né, mestre? Então, os caras trouxeram aí vários nomes aí, estrelas, influenciadores, né? Porque os caras são influenciadores das artes marciais. O Marreta é um grande influenciador das artes marciais, né, mestre? Com certeza, né, cara? Ele, por mais que ele já hoje é considerado um veterano, né, do UFC, né? Mas mesmo assim, pô, semana passada, né? Foi na semana passada, ele fez uma luta com um cara que tá arrebentando todo mundo, né? Acabou perdendo, né, a luta, mas fez uma luta muito boa, foi uma luta muito dura, né? E merece realmente todo o respeito, toda a admiração de todos os brasileiros, todos os capoeiristas também, porque entrar lá dentro, estar lá dentro e sair na mão não é para qualquer um. Não é para qualquer um, né? Pois bem, o pessoal está chegando aqui, mestre. Eu percebi que a Diamante entrou aqui. Satisfação imensa, Diamante. Verdade. O Orlando Machado também acabou de entrar. Quem não mais? Sei se o Orlando Machado é o Ralado. Deve ser o Ralado, talvez. Se for, depois manda mensagem, Ralado. Yeah, pois bem. E tem aqui, você já falou aqui do Carlos Mango, mestre? Já falei, já. Ele é o Mestre Cuca, meu aluno. Ai, que legal. Seja bem-vindo, Mestre Cuca. Ele fala que ontem foi muito bom, cara. Aí, ó, Ralado. Ralado aqui de Los Angeles também. Ele é capoeirista do grupo Capoeira Brasil. Ele é faixa preta de jiu-jitsu também, se não me engano, da equipe do Cobrinha. Cara, uma ótima pessoa, né? Um abração. Obrigado por estar assistindo, viu, Ralado? Nossa, nossa. Gente, eu queria já aproveitar esse gancho e agradecer a todos vocês que estão aí antenados no canal, que estão participando aí, interagindo. É muito importante para o crescimento do nosso projeto aqui no canal Pé Dentro News Capoeira. Olha aí, olha quem acabou de chegar aí, ó, um dos competidores, Tizil. Eita, satisfação imensa, grande Tizil, cara. Eu tava torcendo por você ontem, hein? Parabéns aí pela sua apresentação, Gigante.
Que bom, cara, que bom. Nossa, cara, que legal, que satisfação receber aqui Tizio, cara. Nossa, vamos combinar aí, hein, mestre, para trazer o Tizio aqui no nosso bate-papo, cara. Com certeza, vamos sim, pô, com certeza. Nossa, e se Tizio quiser entrar aqui hoje, aqui, fique à vontade, tem espaço, hein, para mais uma câmera aqui. Pode ser também, porque ele tá viajando agora, se não me engano, ele tá dentro do ônibus. Nossa. Pois bem, se ele quiser entrar aí, dá um toque aí, a gente recebe e assim a gente já faz um bate-papo bem legal aí com ele, né, mestre? É, ó, o mestre Ninja acabou de colocar o comentário aí, seria bom você frisar para depois a gente fazer esse comentário aí. Massa, perfeito. Pois bem, a gente estava vendo ontem, pelo menos eu estava assistindo, como eu havia dito, né, o evento do princípio até o fim. Mais de quase 5 horas de evento aí, eu fiquei aqui sentado na cadeira. E observei vários pontos aí, né? Como eu sou comentarista, todo mundo sabe, comentarista, apresentador e moderador aqui do canal, eu estava aqui fazendo análises e comentando sozinho comigo mesmo dos jogos, cara. Então, cada jogo que rolava ali, eu ficava aqui doidinho, aqui esquivando e entrando e saindo ao mesmo tempo, né? E aí eu gostaria de fazer alguns comentários aqui em alguns jogos aqui, como, por exemplo, o jogo de Tizio versus Coluna, versus Sem Coluna. Vamos fazer um comentário sobre esse jogo, mestre? Bora! Bota aí o vídeo. Massa, deixa eu pegar o ponto aqui exatamente e aí a gente faz um comentário. É bom que Tizio tá aí na área. E a gente já faz um comentário sobre o jogo. Acho que foi um jogo de Angola, que na minha opinião foi um dos melhores jogos de Angola que rolou ontem. Na minha opinião também. Vamos lá. Deixa eu ver aqui o ponto exatamente. Tá tranquilo, Tizio. Fica aí. Escutando, escreve. Ó, o Tizio vai estar em Rondônia. Novembro, tá, pessoal? Quem quiser fazer o seminário do Tizio, ele vai estar em Rondônia, Porto Velho. Nossa, vou soltar o play aqui, mestre. Tizio versus Sem Coluna. Bora. Tá aí, vamos dar início aí. Gente, não tem áudio, porque não dá para colocar o áudio aqui, também nem daria, porque a gente vai comentar e se tiver o áudio não vai atrapalhar. Só confere comigo aí, é Tizio mesmo sem coluna? Não, né? Não é essa parte, não. Deixa não, esse daí é Ivan e Japão. Japão, beleza. Deixa eu pegar o ponto aqui do Tizio. Não é esse ponto, não. É mais pra frente. Depois a gente pode comentar também esse jogo aí. Massa, simbora. Então, achei aqui Tizio sem coluna. Vamos ver. É isso aí, né, mestre? É esse mesmo. Então, é um jogo de Angola, né? Ah lá. É, esse daí já tá. Esse aí já tá nos 40 segundos mais acelerado, né? Antes tem o mais lento, tem um pouquinho mais lento. Então, deixa eu voltar um pouco aqui que a gente vai fazer o comentário, porque ele segue, né? É, ele segue. Só um minutinho. Só um pouquinho só aí. Acho que aí, ó. É, pronto, peguei o comecinho aqui, já foi. Perfeito, aí tá ótimo. Massa, massa. Parabéns aí mais uma vez pelo jogo Tizio e Sem Coluna. Olha lá, Angola. Então, os caras saem encaixadinho ali, né, mestre? Saiu legal, saiu uma marcação legal, né? É, realmente, esse jogo aí tapou o jogo anterior, né? O jogo anterior foi bem fraco, realmente. Mas esse jogo, ele tapou o outro jogo anterior aí totalmente, dando uma vida pro evento realmente, tava precisando. É, eu acho, na minha opinião, que esse jogo de Angola, olha lá, é, passa ó, pé. Esse jogo de Angola, ele representou bem a proposta do evento, mas o jogo anterior, como o mestre Muralha falou mesmo, eu também concordo com ele. Não, ó, não, uma coisa legal que eu achei, e muito justo, né? E muito limpo como atleta também, foi a atitude do Sen, cara. Porque você viu que o Sen, ele foi dar uma rasteira no Tizio,
E ele poderia ter quebrado o jogo do Tizil fazendo uma chamada. Entendeu? Uhum. Mas ele não fez. Por quê? Por causa que é pouco tempo. É tempo limitado. Faz uma chamada, o cara perde muito tempo para entrar na chamada, para depois, entendeu? Para depois abrir a chamada, tudo. Então ele não fez isso. Ele quis dar continuidade realmente no jogo e deixar que o capoeirista também, que o Tizil, tivesse a oportunidade de devolver também a entrada que ele tomou, entendeu? É, eu também pensei por esse lado, viu? Concordo com você. Não que eu esteja só concordando, mas realmente foi o que eu pensei. Então tá aí o jogo do Tizil e o Sem Coluna. Muito bom mesmo. Que, na minha opinião, foi um dos melhores jogos de Angola. Com certeza. E aí vamos aos comentários. Pois bem, para mim, cara, é como eu havia dito, né, cara? Um jogo bem encaixadinho, começou ali no pé do birimbau, permaneceu, né? Saiu, afastou um pouco do pé do birimbau ali, mas manteve sempre encaixado. Na minha opinião, foi um jogo bacana, um jogo bom. Para mim também, então, o jogo foi muito bom realmente. Volto e repito outra vez, foi um jogo que deu um up no evento, né? Porque o jogo anterior tava muito, como é que eu posso falar, cara? Muito primário, realmente, sabe? O jogo anterior tava muito primário e esse jogo deu uma levantada realmente muito boa mesmo. Muito boa mesmo no evento. Eu confesso que eu fiquei preocupado aqui quando o evento começou, que os primeiros jogos, Mestre Muralha, o senhor há de concordar comigo ou não, os primeiros jogos não estavam representando a proposta do evento. Pelo menos é o que eu entendi, isso é a minha opinião, né? E aí depois foi que o negócio começou a evoluir. É porque eu acho, sabe, o mestre, até uma coisa que eu estava falando, eu estava falando com uma pessoa, né, com um competidor, e estava dando algumas ideias, não vou falar o nome do competidor aqui, mas eu estava dando algumas ideias, falando alguma coisa, e o que acontece? Pode acumular muitas situações, né? Muitas, como é que eu posso falar, na parte emocional do atleta, que ele não está preparado a esse tipo de ambiente de evento. Entendeu? Ele não está preparado para esse tipo de ambiente de evento. Primeiro, né, como eu falei e repito antes, a organização foi ótima, o show, o espetáculo, o local, ótimo, perfeito. Mas pouco tempo de preparação para os atletas. Meu ponto de vista, um mês e meio eu acho que é muito pouco. Né? Um mês e meio é muito pouco, porque realmente muita gente fala, não, pô, o capoeirista já está na atividade, treinando, jogando na roda o tempo todo. Então, para um campeonato é fácil. Não, é totalmente diferente o jogo de roda e para um espetáculo num palco que onde você vai entrar, quando você vai entrar, tem fumaça lá dentro. Entendeu? Isso te atrapalha na parte de cardiorrespiratório, as luzes, entendeu? Que faz você suar 3-4 vezes mais, entendeu? Dentro de um tablado, entendeu? A expectativa de saber que tá milhões de pessoas te assistindo naquele momento. É o que eu ia falar agora, é verdade. Entendeu? Que você pode tomar rasteira e a gente sabe muito bem que, infelizmente, no nosso mundo, como competidor, também tomar rasteira é muito crítico ainda pra gente, porque as pessoas ainda são muito, como é que eu posso falar? São muito mal informadas como competidores ainda, sabe? Tomar rasteira é como se fosse uma vergonha mundial, e não é, né? Pra gente é a mesma coisa que de repente tá fazendo um treino de boxe ou de Muay Thai e tomar um soco na cara, ou tá fazendo jiu-jitsu e vai lá, o cara me dá um ambra, me dá um armlock, eu bato, peço o pinico, né, como a gente fala, e pronto, acabou, o cara ganhou. Mas e aí, normal, essa é a vida do competidor, ganhando e perdendo. Então acho que embolucrou muitas emoções desencontradas e que os atletas não estavam preparados para isso. Uhum. Entendeu? Para viver essa nova situação. Talvez no segundo
eles já vão já com a mentalidade totalmente diferente, porque eles já sabem para onde eles vão. Entendeu? É, pois bem, a gente tem aqui, mestre, um comentário aqui. Eu não sei se foi a resposta ao nosso comentário aqui do mestre Onça, né? E ele fala: eu vou colocar na tela aqui. Às vezes eu vou colocar os comentários ou as perguntas de vocês na tela, gente. Assim todo mundo pode ver, tá bem? Então tá aí. Ele fala aqui assim: os primeiros jogos foram mais uma apresentação de cada estilo, com respeito aos adversários, ou particularmente, né? Eu particularmente achei muito bom. Parabéns para os capoeiristas envolvidos na organização e atletas. Tá aí. Eu posso dar uma ideia aí no comentário do Mestre Onça? Por favor, mestre. Então, o Mestre Onça, ele falou aí, né? Ele falou que os primeiros jogos foram mais como uma apresentação, né? Mas se a gente for analisar, é um campeonato que foi oito atletas selecionados para fazer certos tipos de jogos, aonde tem que começar 100% da competição desde o primeiro jogo, senão vem a eliminação. Entendeu? Não, não é uma. Não é como. Vamos supor. Não é um campeonato mata-mata, sabe? É totalmente diferente. O cara, ele tem que chegar 100% aí nesse campeonato, porque ele sabe que. Ele vai, que de repente ele vai ser desclassificado. Ele vai perder a oportunidade dele por, de repente, só querer fazer um joguinho mais amigável, vamos colocar assim, né? Porque eu acho que existe dois tipos de competição. Existe a competição que é onde você entra e você entra para nocautear a pessoa, tá bom? Tô falando na parte de luta normal, tá? Você entra para nocautear a pessoa. Ou, no caso da capoeira, eu tenho que abrir o meu jogo, ao mesmo tempo mostrando também as minhas defesas, mas dando oportunidade também do capoeirista, do outro capoeirista, jogar comigo e ele poder me atacar. Porque se simplesmente se os dois ficar na boca de espera. Ou um só atacando e o outro na boca de espera, não vai adiantar nada. Entendeu? Não vai sair jogo, nenhum vai fazer ponto, nem o outro vai fazer ponto. Ou então aquele negócio, dá logo o martelão, dá logo o pisão rodado, manda lá para cá do chapéu e acabou. É, os atletas, eles precisam entender que é como você falou, né? Desde o princípio, do início da competição, do jogo ali, ele vai somar ponto, né? Ele vai somar ponto. Então ele tem que buscar esses pontos para no final da competição ele somar tudo e ganhar ou não, né, mestre? É desse jeito. Eu Então também penso assim. se o cara vacilar no primeiro jogo, ele já tá arriscado, cara. Já tá arriscado, entendeu? Já tá arriscado. É igual num octógono, o cara sobe no MMA no primeiro round. Se ele der mole no primeiro vacilar, já tá arriscado, né, velho? É o que acontece, entendeu? É o que acontece. Porque até quando a ideia do projeto foi apresentado, eu escutei várias vezes, até os próprios atletas falando, né? Ah, não, pô, velho, se enrolar martelo, vai rolar martelo e vai apagar e acabou, Eu ouvi normal. também, eu também ouvi. Entendeu? E eu vou te falar a verdade, não acho errado. Eu, particularmente, eu não acho errado. Martelo tá fora da capoeira, pisão rodado tá fora da capoeira, o gancho tá fora da capoeira, não tá fora da capoeira, tá dentro da capoeira. Entendeu? Tá dentro da capoeira e tá dentro da competição também. Compreende? Pois bem, tá aí o Douglas Gamer. Boas palavras do mestre. Obrigado, obrigado. E aí, o mestre Onça, ele tem mais um comentário aqui, mestre. Ele falou que em relação às categorias, né? Vou colocar na tela aqui, o senhor pode ler, por favor. O atleta. Quer dizer, os atletas, né? Os atletas acabaram fazendo 16 jogos para ser campeão. Quatro jogos de cada estilo contra cada adversário.
Perfeito, Mestre Onça, mas é a obrigação deles, eles foram chamados para isso, eles têm que se preparar para isso. É da mesma maneira que se alguém me convida, entendeu, para lutar, eu é aquele negócio, ou vai chorar minha mãe ou vai chorar a mãe dele. Entendeu? Pois bem, aí tem outro comentário aqui do Mestre Onça, né? O atleta acabou fazendo 16 jogos. Eu acho que é É, isso que ele quis foi o dizer. que eu acabei lendo. Foi o É que eu que você acabei leu. de ler. Tem também aqui um comentário do Índio, né? O Quilombo de Bamba aqui. Colocar na telinha aí. Seja bem-vindo, Índio, mais uma vez. Que Eu acho que fugiu. fugiu um pouco da proposta que foi apresentada. Os capoeiristas ainda estão com como é que é? Ainda Condicionados a um condicionado. formato específico de competição de capoeira. Tem que ter muita naturalidade. É isso que ele quis dizer. É isso daí, mas é o que eu tô falando. Quanto mais campeonatos tiver, entendeu? Quanto mais campeonatos tiver e tiver, o que acontece, mestre? Eu vou explicar para você. A todo mundo sabe, todo mundo sabe. Cara, não adianta ninguém querer entrar aqui e falar que a capoeira tem contato. Todo mundo sabe que o treinamento de capoeira é o treinamento de contato dentro da capoeira. É, pode colocar 20 ou 30% de um treinamento de 2 horas. Entendeu? Treinamento de contato. Pode colocar 20 ou 30%. E olha que eu estou colocando muito ainda, hein? Estou colocando muito ainda. Então, quando automaticamente, quando o lutador, o competidor, ele não tem essa consciência de treinamento de contato, quando ele recebe o contato, ele automaticamente ele perde o foco da luta. Ele pede a direção para onde ele vai e o que que ele vai fazer. Entendeu? Acaba o cardio do cara, entendeu? O emocional do cara vai embora. Sabe? Se o cara de repente leva uma rasteira, o cara fica muito abalado, porque não, ele não está acostumado a receber esse tipo de coisa. Já abala, a fisionomia da pessoa muda. Já muda totalmente a fisionomia da pessoa. Então é isso que acontece. O Entendeu? capoeirista, ele precisa. Um capoeirista que está preparado, que já vem de outras artes marciais, que faz outras lutas também, participar de um jogo desse, provavelmente ele vai usar a estratégia. O senhor há de concordar comigo no que eu vou falar agora, no meu comentário, né? Então o cara entra aí no primeiro jogo, a primeira intenção dele, se eu fosse fazer isso, né, era dar rasteira, cabeçada e vingativa, porque eu já desestruturava o cara já fica abalado, é como você falou. Então, se o cara faz isso nos primeiros minutos ali, nos primeiros jogos, ele já fica por cima, cara. Para poder, Verdade. por exemplo, se eu vou competir com você, e eu dou rasteira, cabeçada, vingativa, e tem desequilíbrio, boto no chão, jogo no chão, derrubo mesmo, cara, para tu recuperar esse prejuízo vai ser um problema. Difícil. E é pouco tempo. É um tempo É. limitado. É Pois diferente bem. de você numa roda de capoeira e você falar assim: não, peraí, eu tô um pouco estressado. Vou rodar um pouquinho aqui, vou dar uma respirada, vou deixar o cara jogar mais umas 2, 3 vezes para ele ficar mais solto. E aí depois eu compro outra vez com ele. É diferente, entendeu? É 1 minuto e meio que você tem que mostrar para que que você tá ali, Tá por ali. que que você foi chamado. Você tem que aproveitar cada segundo as oportunidades, porque se você deixar passar e aí no finalzinho do 90 segundos ali você toma um prejuízo, ferrou para você, cara. É Ferrou para verdade. você recuperar isso no próximo jogo, vai ser problema, porque se você, por exemplo, os caras que não, por exemplo, se você pegar o mesmo cara ou outro cara, o outro cara que não jogou com você o jogo anterior, ele vai ficar ligado, porque você vai querer recuperar o prejuízo. Com E certeza. aí, nesse momento, você pode subir, né, para a cabeça, né, o orgulho, aí você vai se prejudicar mais ainda, você vai ficar nervoso, vai querer pegar todo o custo, vai sair das regras. Não é, mestre? Com certeza, eu também penso da mesma maneira. Eu penso da mesma maneira. Ó, o Mestre Onça acabou de perguntar, falar aqui, ó, a capoeira venceu. É claro que a capoeira venceu, mestre. Sem dúvidas. É claro que a capoeira venceu. Ninguém tá falando aqui que a capoeira não venceu. É claro que a capoeira venceu. Mas é o que eu tô falando. Quando a pessoa vai, ele se propõe a entrar no campeonato, ele não tem que ter aquela mentalidade sempre, ah,
tem problema não, se eu perder, perdeu. Não existe esse tipo de mentalidade, se eu perder, perdeu. Pra que você tá indo pro campeonato então? Então não entra no campeonato. É. Por exemplo, agora você tá se preparando para duas lutas. Eu vou lá pra ficar tomando soco na cara e pronto, acabou. Se nos perder, primeiros perdeu. Segundos. É, não vou fazer isso. Entendeu? Que pode acontecer, é claro que pode acontecer. Entendeu? Ó, já faz, fazer as contas aqui. 2016, 16, 17, 4, 6, 7, como 7 anos que eu não luto. Uhum. Já faz 7 anos que eu não luto. Quem sabe isso pode me atrapalhar no emocional quando eu pisar dentro do octógono. Pode. Pode me atrapalhar bastante. Porque eu saí na porrada aqui na academia, dentro do octógono, do octógono é uma coisa. Lá é outra coisa. É holofote, pessoas em voltas que não me conhecem. É, passa sendo transmitido por YouTube ou por... Milhares de pessoas assistindo ao vivo, em direto. Milhares de pessoas assistindo ao vivo. Muitas pessoas falando, vamos lá, Mestre Muralha. Muitas pessoas falando, pede, que eu não gosto desse cara. É. Entendeu? E também tem a torcida do adversário que está ali fazendo um psicológico no axé, né? É, entendeu? E se você tiver uma torcida menor do que a dele, isso também abala o psicológico, cara. Com certeza. Na minha opinião. Com certeza, abala bastante. Mas é o que eu tô falando, a capoeira venceu? Claro que venceu, entendeu? Porque até hoje não foi mostrado um campeonato desse formato, dessa magnitude, muito boa, muito bem organizada, linda, maravilhosa, entendeu? Mas eu acho ainda que talvez possa ter sido pouco tempo para os atletas se preparar para essa magnitude de evento, entendeu? Não estou falando que os atletas não estavam preparados, de jeito nenhum. Eu tô falando para essa magnitude de eventos, eu acho que alguns atletas, não todos, tá? Alguns atletas estavam faltando um pouquinho mais de recorrido na parte de competição. É verdade. Nós temos aqui, mestre, o Helmes Gaspar. Ele tá aqui. Eu torci ao meu amigo Eric, máquina de Brasília. Eu não sei quem é o amigo Eric. Grande é campeão. Acho que ele fez um comentário. Tem aqui mais um comentário. O pessoal está comentando. Que legal. Gente, olha só. Estou muito satisfeito, estou muito feliz com a interação de vocês. Nós temos aqui agora 26 pessoas assistindo que são inscritas do canal, provavelmente. Se não são, já vai se inscrevendo aí para dar uma força ao nosso projeto, né? Que a gente vai estar falando sobre assuntos de capoeira e MMA. Então, se inscreve para não perder aí os conteúdos novos quando nós postarmos. E galera, só tem aqui 15 likes. Dá essa força aí pro canal, gigante. Tem 26 pessoas, 26 likes. Verdade, né, galera? Pô, vocês querem ficar escutando um monte de coisa que a gente fala aqui, mas ajudar também nada, né? Poxa, cara. Se eu fazer uma analogia, ontem, o canal do pessoal do Capoeira, do evento lá, iniciou acho que com 1.000 inscritos. Em 2 horas, o cara estava com 3.000 inscritos e uma porrada de like, todo mundo interagindo. É isso mesmo, pessoal. É isso mesmo. A gente tem que fortalecer a capoeira e projetos profissionais como esse. Então, gente, deixa o like aí, porque o nosso propósito é baseado nisso mesmo. Não é, mestre? Com certeza, pô. Acho que a gente tem que começar a aprender que a gente tem que se ajudar e não ficar se separando. Acho que é importante quem tem que fazer. O Mestre Índio tinha feito uma pergunta lá em cima. Você lembra que eu falei para você frisar o Mestre Fofo? Deixa eu olhar aqui. Mestre Índio, né? É, o contra Mestre Índio. Ah, o Emerson também colocou aqui, falou assim, pô, o Eric é uma máquina de Brasília. Não, indiscutível. O Eric é muito bom. É muito bom. A visibilidade dele, não só como capoeirista, e sim como lutador. Né? O Eric já tem 3 lutas profissionais, 3 vitórias, tá? E sim como lutador. Depois a gente vai fazer até a análise do jogo dele, quando ele dá a queda.
eu quero comentar um pouco sobre isso, viu, Mestre Fofo? Massa, massa. Eu acho que o Mestre Balu também fez um comentário. Mestre Balu, se você estiver aí na área ainda, gigante, dá um toque, porque eu lembro que você fez um comentário, eu me interti aqui na conversa e esqueci de sublinhar aqui. Peraí, deixa eu buscar aqui o comentário do Contramestre Índio. Buscar aqui, ó. Ontem foi bom, mas não atingiram as expectativas que a organização gerou a respeito das competições. O que o Contramestre Índio quis dizer? Uhum. Ele está querendo dizer na parte de combate. Entendeu? Na parte de luta mesmo, né? O que ele está querendo dizer. Eu acho que é isso, se for isso daí, mestre, tá? Então, tipo, na parte de combate mesmo, na parte de luta, né? Porque no começo realmente foi um pouco... Foi muito devagar, realmente, foi muito slow, começou muito devagarzinho, e só foi melhorar no final, entendeu? No final. Eu escutei até pessoas comentar, falar, putz, cara, não vou ver não, cara, o jogo não tá legal. Os caras chegaram até comentar, falaram assim, poxa, a roda aberta que fizeram ali depois com os mestres tava melhor que até os primeiros jogos. Eu vi. Comentaram isso daí, né? Comentaram até isso aí, né? Que a roda aberta com os mestres ali estava até melhor que os primeiros jogos. A meia-lua estava passando mais rápido na cabeça da roda do que os primeiros jogos. Mas foi o que eu falei. Talvez, né? Talvez foi por esse ambiente. Eles não estão acostumados com esse ambiente. E você pode ver que depois, quando foi os mestres fazer a roda para eles jogarem, se tornou uma roda de capoeira e se tornou um ambiente de capoeira. Talvez seja por isso que modificou um pouco. Porque eu acho que ali, a galera só entrou no clima depois dali, viu? É isso daí, entendeu? Porque se tornou realmente um ambiente de capoeira. E foi o que comentaram, né? Era muita gente ali assistindo, sentado, que não era capoeiristas. Uhum. Né? Que não era capoeiristas. Então, eu acho que o Mestre Índio deve tá falando sobre essa situação. Sobre essa situação. Tem aqui o D campeão, eu não sei o que significa D, se ele puder me escrever aqui para a gente saber, mas tem aqui o D campeão, ele fala aqui, ele perguntou, é uma pergunta, mestre. Quando será a próxima luta, guerreiro? Acho que é com o senhor, viu? Rapaz, dia 3 de dezembro na Espanha. Vou colocar aqui na tela aqui. Quem é o D campeão? Não sei quem que é, cara. Não sei. Mas será 3 de dezembro na Espanha, em Barcelona. Deus quiser, vitória. Algumas pessoas não sabem, mas eu já vou anunciar. O dono do evento entrou em contato e falou que eu vou reemplazar um... que nem o pessoal fala da luta, né? Eu vou entrar de chapéu aí, né? Eu vou entrar como a zebra da história. O lutador machucou o ombro, então ele ia disputar o cinturão, então não vai disputar. Então perguntaram para mim se eu podia abaixar até 77 quilos para disputar o cinturão. Então eu vou entrar aí mais ou menos com uma escada da história, mas prometo a todos que vai ser uma escada difícil de subir. Ah, que legal. A gente, o índio aqui é o contramestre ou mestre índio? Contramestre e futuro mestre. É, contramestre aí, futuro mestre. Ele falou aqui, inscrito, se inscreveu no canal. Poxa, satisfação, Índio. Muito obrigado aí pela inscrição, cara. Se todo mundo que assistisse os vídeos do canal Pé Dentro se inscrevesse no canal, o canal Pé Dentro já estava com 100 mil inscritos. Porque nós temos... O Mestre Onça está falando aqui, e sobre aquele jogo com o apresentador, e deu risada. Caraca, mano, é verdade, cara. Fala aí, mestre, fala aí. Mestre Índio, fala aí o que você achou do jogo com o apresentador ali. Teve uma hora até que ele tirou a camiseta ali, né? A camisa preta ficou de camisa branca ali. O que você acha, mestre, contra mestre Índio, sobre o jogo do apresentador? E... Ah, meu Deus do céu. Olha, eu vou te falar a verdade para você. Eu acho que em certa parte, esse tipo de coisa, alguns pontos, tudo é válido, né?
Porque, queira ou não queira, o que eles estavam querendo é um espetáculo. É. Né? O que ele estava querendo é um espetáculo, né? Até eu me lembro que, se não me engano, foi o Tropeço ou o Savelli que apresentou ele e falou: esse aqui é o nosso Tirulipa. Tirulipa. É, né? Que ele falou: esse aqui é o nosso Tirulipa aqui do nosso evento, né? Porque tem aquele evento que até o meu amigo aí, pô, vai lutar contra o Popó agora, o Mestre Pelé Land. Ele vai lutar contra o Popó naquele evento lá que o Whindersson organizou lá contra o Popó, que é o Famosos Fight, alguma coisa assim. E aí o Tirulipa era o apresentador, né? Aí o cara falou ali que esse apresentador, ele era o Tirulipa do Volta ao Ele Mundo. fez uma analogia, né, uma comparação. É. O mestre Onça aqui, mestre de Brasília, ele fala assim, eu falo assim, eu curto, comento, compartilho e indico, vocês são feras. Caraca, mano, que satisfação. Muito obrigado, Obrigado, hein? mestre. Muito obrigado. E aí o mestre Onça fala assim, ó, sobre o comentarista, mestre. Acho que ele estava querendo. Aí deu uma risada. Vai Né? querendo o quê? É, exatamente, né? Ficou três pontinhos. E quem tá querendo? Acho que ele colocou mais um comentário aí. O mestre Índio tá interagindo bem, bastante. Aqui, eu pego o comentarista VIP, né? Eu pego o Não, eu não. pago o camarote VIP Ah, tá. desse evento. Foi muito bom. Já estou aguardando o próximo. Ai, que legal, que legal. Muito bom, cara. Muito bom. Vamos lá, mestre. Vamos para o próximo jogo aqui. Bora. É o anterior a esse, né? Tem um jogo aqui, mestre, que eu gostaria de ver. Mas pode ser depois desse aqui, que é o de Arthur versus Moica. Beleza, pode ser. Mas vamos colocar o anterior primeiro? Perfeito. É aqui, né? Esse. Que esse aí é o Japão e o Ivan. O Ivan. Também de Angola, né? Eles iniciam ali no pé do berimbau, um jogo bem caracterizado com Angola, mas vamos ver aí se vai continuar, né? Você vê que eles já se afastam ali, volta ali, né? Tem a marcação. Ele tá É. caracterizado, né? Eu vi realmente uma entrevista até do Japão falando, né, cara? E pô, eu conheço ele também, né? E também conheço o Ivan. E o Japão falou, por causa que o trabalho do grupo dele não trabalha em Angola. Eles não trabalham Angola. Ah, tá. Entendeu? Eles não trabalham Angola. O trabalho do grupo deles não trabalha, né? É o mínimo do mínimo realmente do trabalho que eles fazem do trabalho de Angola. É, Entendeu? porque eu percebo ali que ele tem um pouco de dificuldade de desenvolver, né? É, ele tem bastante, bastante dificuldade. Mas isso aí é por causa do que o grupo dele, né, tem as direções da capoeira que eles seguem, que não trabalha Angola, né, que é respeitável também, entendeu? É, mas Mas isso assim, na. daí mas aí dificulta o atleta, entendeu? Que nem no caso, muitos vão falar assim: ah, mas o cara chegou na final, né, com o Eric Maia. Mas a gente tem que ver também o porquê e como ele chegou. Se foi esse jogo que levou ele até a final ou foi um outro jogo, né? Porque tem que ver qual foi É, a partir de que ele chegou, né? porque no meu ponto de vista, esse jogo não foi legal. São dois capoeiristas bons, entendeu? São dois capoeiristas bons aí. O Ivan é muito experiente. É um capoeirista muito experiente, muito bom. O Japão também é um capoeirista muito bom, mas nesse momento, eu não sei, deu uma travada e não conseguiu desenvolver o jogo. É, eu penso no meu ponto de vista aqui, assistindo o jogo mais uma vez, porque eu assisti ao vivo aqui, eu havia dito anteriormente, que eu também não sabia que o Ivan é o Ivan, que não joga Angola, ou é o outro, O Ivan é o mais alto. é o mais alto, mas o que tem, ele não consegue incorporar direito a Angola ali, É o Japão.
Isso atrapalha o jogo do Japão, isso mesmo, né? Que você havia dito aí que ele no grupo dele eles não fazem Angola. Então, isso, não, mas isso pode chega a atrapalhar o jogo dele e o jogo da outra pessoa. Do adversário, exatamente, é, porque o jogo tem que ser jogado, né? É isso então, daí. Se eu for jogar com você a Angola e eu não tenho experiência de Angola, e você for angoleiro, eu vou ferrar com o seu jogo, cara. Na realidade, eu vou atrapalhar o seu desempenho. Com certeza. E isso pode até te desclassificar, porque eu já vou ser desclassificado pelo fato de eu não incorporar a característica, né? Com certeza. Pensa da mesma maneira. Ou seja, eu saio e arrasto você, cara. É verdade, né? Mas é o que eu falo, né? Mas eu vi uma entrevista do Japão, o Japão falando que ele estava tendo que, em pouco tempo, sair da zona de conforto dele, né? Porque ele não tem o conhecimento da capoeira Angola, mas sair um pouco da zona de conforto e buscar um pouco mais desse fundamento, porque o grupo dele não trabalha com isso. Ginseng. Eu não sei se é assim que pronuncia, ginseng. Você conhece ginseng? Ginseng, peraí. Eu acho que esse ginseng. Nome não é esse nome é inglês. Salve, né? Não mestre. É... Salve, mestre. O Eric de Brasília representou muito bem. Fibra do Cerrado. Filho do grande pequeno mestre Eberson. Nasceu na roda misturada, não sei o quê. Com o pai... Dendê, Cal, do Camisa. Bom, legal, cara. Muito um comentário bom. Que ele fez aqui, né? Muito bom. Não, mas o Eric é muito bom capoeirista. Não só bom capoeirista, mas bom atleta também. Então, aí tem aqui o Mestre Onça, eu colocar na tela aqui, ele comenta assim, ó, eu gostei muito do jogo de Angola do Arthur Fio. Acho que casou mais o jogo. E também tem aquela situação. Os primeiros jogos foram desbloqueados, né? O jogo seguinte, foram desbloqueados o jogo seguinte. Alguma coisa assim. Foi ficando cada vez melhor. Não, sem dúvida, né? Os primeiros jogos foram para desbloquear mesmo, né, a situação, né? Na minha visão. Mas eu acho que isso atrapalha, né? Aí eu volto naquela questão... que os primeiros minutos e os primeiros jogos, o capoeirista, ele tem que se empenhar, cara. É isso que eu tô falando. O competidor, quando ele entra na competição, eu não posso querer entrar no tatame e falar, não, pô, só vou fazer um joguinho de leve aqui. Não, porque se eu fizer um joguinho de leve, eu tô ferrado. Vou perder ponto, vou ser desclassificado, eu não vou ter mais a outra oportunidade. Entendeu? Então, tipo, esse negócio de desbloqueio é quando você chega numa roda de capoeira e você vê que tem bastante capoeirista bom, então você vai, faz um joguinho devagarzinho, já deu uma soltada no corpo, vai no segundo, já melhorou, no terceiro já tá mais solto ainda, no quarto já pegou mais confiança, mas isso é uma roda de capoeira aberta, não uma competição. Essa é a diferença, uma competição eu tenho que chegar 100%, o meu físico, o meu psicológico, o meu emocional, entendeu? Eu vi que, poxa, as câmeras estavam indo lá fora ver os atletas. Cara, os atletas estavam... É o que eu falei. Pode ser o emocional, pode ser o físico, pode ser o ambiente fechado. Tem muitas situações que pode ter causado tudo isso daí no atleta. Pode ser o medo, o estresse. Massa, entendeu? Massa. Pois é. Gleice Kelly fala, já sou inscrito, Gleice, já sou inscrito do Pé Dentro, mas ótimo. Tamo junto, satisfação, Gleice, um abraço, guerreira, gigante, deixa o like e compartilha, gente, compartilha essa live porque tá acabando, o máximo que a gente vai passar aqui é uma hora, eu não sei quanto tempo nós já estamos, eu infelizmente não marquei meu tempo aqui, mas eu acho que a gente já tem uma hora de live, né, mestre? Tem 32 pessoas assistindo e tem 31 likes. Tá bom. Tá bom, tá aí, tá nivelado.
Acho que 30, tem mais de 32 pessoas assistindo, né? Porque tem a gente que não é inscrita, e aí as pessoas assistem e não se inscrevem. Não sei por quê, mas tudo bem, é aceitável. Faz parte do jogo. Vamos ver mais um jogo, mestre? Vamos ver o jogo de Arthur Fio, porque o mestre Onça aqui, ele falou também, fez um comentário sobre Arthur Fio, né? Bora, joga na tela. Mas antes aqui, deixa eu ver aqui, tem um cara do Jiu-Jitsu aqui que entrou, deixa eu ver aqui, botar na tela aqui. É o Jiu-Jitsu Temporário. Os atletas... boa noite, na minha opinião, eu penso que a competição tinha que ser em duas etapas. Os atletas se desgastaram muito. Era muito jogo ao mesmo tempo. Mas então, como que é o nome dele? Aqui está escrito Jiu-Jitsu Temporário. Então, temporal Jiu-Jitsu. Eu vou te responder. O seu nome já fala tudo, você faz Jiu-Jitsu. Quando você vai para uma competição de Jiu-Jitsu, dependendo da sua chave, você tem que fazer 6 ou 7 lutas de 5 minutos? No mesmo dia? Por que o atleta não pode fazer... Por que o atleta de capoeira não pode fazer 10 de 1 minuto e meio? Entendeu? Tudo é questão da preparação física e o que ele está fazendo para esse campeonato específico. Entendeu? A gente também tem que levar em consideração, né, mestre, que os jogos de capoeira tradicionais e as competições... Elas também levam... Tem jogos, por exemplo, o pessoal da Badá faz jogos que é um dia inteiro, cara, de jogos. Verdade. E o cara compete uma vez e aí ele passa, ele é chamado para a próxima chave e ele vai competir de novo. Ó, eu me lembro em 2000, no Campeonato Mundial da... 2001, no Campeonato Mundial da Badá, eu fiquei em segundo lugar no Mundial. O campeonato aberto. Tava participando todos os grupos ali. Cara, tinha Candeias, tinha Senzala, tava todos os grupos ali. Eu me lembro que eu tive que jogar 12 vezes na sexta-feira, 7 vezes no sábado e no domingo eu tive que jogar 4 vezes. Tá vendo aí? Entendeu? Só que é o que eu falei, eu tive tempo de preparo. Me preparei pra caramba, tava bem mais jovem nessa época, né? Tava molecão, mas me preparei pra caramba, tava bem preparado, tava psicologicamente preparado. Eu já luto vale tudo desde 1996, então na parte de contato, pra mim, já é uma coisa normal, entendeu? Pra mim é a mesma coisa você falar macaco que é banana, tá, pra mim tá de boa. Já a parte de contato emocional, pra mim, já é normal. E eu tava muito bem preparado pra esse evento. Entendeu? Enquanto outras pessoas que eu vi que supostamente poderia chegar na final também, não chegaram porque começaram a se iludir, tomaram uma rasteira, isso, aquilo, outro, e já começaram a dar ponteira, soco, querer já levar pro outro lado, falar, tipo, bom, já que eu já perdi mesmo, então eu vou fazer o meu aqui. Massa. O índio, o mestre índio, é o mestre índio, deixa eu ver se é o mestre índio aqui, ele fez um comentário aqui, eu acho que ele tá querendo que a gente chame ele, chama o índio. Ah, não, o Onça tá falando pra chamar. É o Onça, é o Onça. Pode chamar, seria ótimo. Onça, você quer participar do bate-papo? A gente tem mais 15 minutos, no máximo 20. Não, o índio falou aqui, ó, gostaria de participar. Ah, tá, foi o índio, né? É o índio. Quer participar, mestre índio? Pode chamar ele. Me dá um toque aí, me faz o seguinte. Você tem o WhatsApp dele, mestre? Tenho. Pronto, faz o seguinte, envia aquele link lá para o WhatsApp dele, por favor. Beleza, vou mandar agora. A gente tem mais 20 minutinhos, seria bem legal receber o mestre índio aqui para a gente finalizar com o mestre índio nesse bate-papo. Ah, gente, lembrando que o nosso... próximo encontro aqui na plataforma com a nossa live é terça-feira agora, hein? Depois de amanhã. Então a gente vai estar abordando aí um tema bem interessante e que eu já gosto, faz tempo que eu quero fazer, né? O que eu queria fazer um vídeo
Mas aí resolvi fazer a live para falar sobre o infelizmente aí o falecimento do nosso campeão aí, né, mestre, do Jiu-Jitsu. É, né? O Leandro Lô. Leandro Lô, grande campeão do Jiu-Jitsu aí, né, cara, que também treinou capoeira, né, e foi até um comentário muito algumas pessoas, de repente, quando não conhece a pessoa, né, tem esse pensamento: ah, o cara não sabe de nada. A capoeira tem muita competição. Tem, realmente tem muita competição, sabe? Quando tem de 2 em 2 anos no Abadá Capoeira, de 2 em 2 anos na Muzenza, de 2 em 2 anos no Capoeira Brasil. Você tá entendendo? Uhum. Essa é a diferença do campeonato. O Leandro Lori fez uma entrevista antes do falecimento dele, né? Aqui em Los Angeles. E ele falou, poxa, eu comecei na capoeira, mas realmente eu não estava vendo um futuro, porque eu queria competir, eu queria saber. O Índio, contra o Mestre Índio, eu já mandei para você o link no seu zap. Abre o seu zap e entra lá no link, lá que o Mestre Wolf te coloca aqui. É. Então, e é importante, contra o Mestre Índio, que você ponha o seu celular na horizontal. Na horizontal. Na vertical. Ou seja, deitado. É. Pois bem, né? É isso, né? Então ele fez aquele comentário, né, que a gente vai comentar na terça-feira aí, que vai ser um bate-papo bem legal, né? Eu não tive tempo de ir hoje lá no espaço da homenagem, né, que fizeram aqui em Long Beach, mas amanhã eu vou dar uma passadinha, vou gravar um vídeo, vou mandar para você, mestre. Massa, obrigado, mestre, obrigado. Manda, porque aí eu faço um vídeo aqui, né, e aproveito e já faço uma homenagem, e aí na terça-feira a gente fala sobre esse vídeo, como a gente está fazendo aqui hoje. O Ginseng mandou um comentário aqui. Ah, o Eric atualmente, ele treina aqui em Los Angeles, pô. Olha aí. Quando ele vem para cá, ele treina aqui na Kings, aqui junto com o mestre Rafael Cordeiro, pô. Bom, o Mestrando Patolino está na área. Seja bem-vindo, Mestrando Patolino. Ele fez um comentário aqui. Que bom que a capoeira está retornando ao foco para competição. Isso é uma verdade verdadeira que eu acho que a gente precisa realmente, cara. A capoeira está levando um caminho meio complicado, né? As pessoas misturando um pouco a parte cultural. Vira, ô contramestre, vira a câmera, por favor. Deixa na horizontal ela. Ah, tá. Por favor. Aí fica mais bonito. Seja muito bem-vindo, contramestre Índio. Satisfação imensa recebê-lo aqui, guerreiro. Satisfação é minha, mestre. Uma boa noite para o senhor. Que legal. Parabéns, que legal. Pelo canal, eu tenho acompanhado já há algum tempo, né, as observações sobre jogos, sobre atuações dos capoeiristas. Bem conceituado, muito bem observado. Sou fã, já estou seguindo há algum tempo. É, parabéns. Ao mestre Muralha, eu dispensa comentários, que é um camarada que já falei para ele. A gente treinou muito ouvindo as músicas dele. Né, até mesmo na época, sem saber que a gente não tinha acesso à informação de hoje em dia, então motivou muita gente. Muita gente hoje treinou sem saber que ele é que motivava, né? E tem que ter o reconhecimento, tem que ser enaltecido dentro da capoeira. Obrigado, contramestre, obrigado mesmo. Suas palavras é bem motivadora para mim. Continuar fazendo composição. Mestre, não para. Essa última que você fez é linda. A última que eu fiz agora, né? Linda. Obrigado, mestre. Pegando esse gancho aí, mestre, já que o contramestre Índio tá na área, vamos ver o jogo lá do Arthur Fio e o Moica? Bora lá. Assim o contramestre dá a opinião dele também sobre o jogo e também pode fazer os comentários nos análises aqui diretamente aí. Fique à vontade, contramestre. Muito obrigado, mestre. Deixa eu só colocar aqui na posição. Aqui. Já acho foi lá. Ele... Vamos lá. Ele mesmo.
É, os cabas já começa ali no início, no pé do berimbau. Eu confesso que sou fã de jogo no pé do berimbau, cara. É, eu acho legal, né? Eu acho muito bom realmente ali o começo do jogo, né? O começo do jogo, eu acho muito legal. Mas eu vi que estava faltando mais objetividade. Até o momento que o Arthur deu uma banda, um passapé no pé do cara. Aí que eu achei errado. Poucos segundos e o Arthur chamando, fazendo a chamada. É, eu também concordo com você, mestre. Porque chamada no jogo de Angola de competição no início do jogo é desnecessário, na minha opinião. Totalmente. O que você acha, Índio? Eu também sou fã do jogo no pé do berimbau, de uma roda de um jogo mais fechado, mais junto, né, com a pergunta e resposta mais objetiva. E quanto à chamada num jogo de competição, eu acho desnecessário em qualquer momento, porque o tempo é curto, né? Foi isso. Menos de um minuto de jogo para você perder tempo com a chamada. É completamente desnecessário. Eu conheço os dois, já joguei com os dois, tanto com o Arthur Fio quanto com o Moica. O Arthur cresceu na malandragem da Capoeira de São Paulo, Roda da República e outras rodas, né? Ele tem um conhecimento mais específico da Angola. O Moica eu conheci no último capoeirando que teve lá na Bahia. E o que eu comentei com algumas pessoas é que eu desconheci o jogo dele aí nessa competição. Porque ele joga muito mais que isso. Muito mais, não tem comparação. Um jogo mais objetivo, é um jogo mais agressivo. Né? Então, eu desconheci mesmo. Ele jogou, não jogou a metade do que eu vi ele jogando. Eu acho que tem até um jogo dele com arrepiado. Um jogo dele com arrepiado. Foi um jogo duríssimo, cara. Jogo duro. Jogo bom mesmo. Os pontapé pegando mesmo. E aí eu vi... Não sei, foi o que eu falei. Talvez o ambiente, o clima... Né? Essa coisa de, porra, cara, porque tipo, o próprio evento colocou eles aí como se eles fossem os melhores dos melhores. Então, acho que é muita preocupação, talvez. E pensa no Moica, que está representando um país, né? Porque os outros são todos brasileiros. O único estrangeiro era o Moica. Então, uma responsabilidade muito maior caiu sobre ele, né? É, ele a pessoa fica numa pressão muito grande. É que, na verdade, contra a Messi, ele não está representando só o Chile. Ele está representando toda a Sul-América. Latina-América. É. Porque estava a pressão que tá em cima dele. Para ele, estava todos. É uma pressão muito grande. E as pessoas eles têm que entender que competição, o clima é outro. Você jogar numa roda, né, igual eu conheço a maioria ali que estava competindo, eu conheço, em rodas normais, rodas de rua, de eventos, eles jogam muito mais do que foi apresentado ali. Porém, a pressão de você estar numa competição, onde você sabe que o objetivo do outro é te derrubar, que é vencer o seu jogo, é diferente. A visibilidade que está tendo naquele momento de milhares de pessoas, tanto capoeiristas quanto não capoeiristas assistindo, né, e avaliando o seu desempenho, tudo isso pesa. Para quem já competiu como eu, como o mestre Muralha já competiu várias vezes, muito mais vezes que eu, sabe que isso aí pesa bastante. O local, o tipo de piso que foi colocado, não sei, pelo que parece é uma lona, né? Isso sobrecarrega bastante o jogo da pessoa, exige muito condicionamento, o curto tempo que eles tiveram para se preparar, foi curtíssimo para um campeonato de mata-mata, onde fizeram 16 jogos aí quem ganhou. Fica pesado. Tá certo que a proposta foi apresentada para isso, mas o tempo de preparação foi curto. Gostei muito do modelo do campeonato. Maravilhoso. Iniciar numa noite, terminar o campeonato numa noite já com o resultado do campeão. Né? Perfeito. Até porque são atletas eles têm que estar preparados para a competição que for feita a proposta. Se aceitou, tem que estar preparado, né? É, eu concordo plenamente. Eu pegando aquele gancho lá da questão do nervosismo, eu acho que cada detalhe de um evento como esse contribui para o psicológico, para abalar o psicológico do atleta. Principalmente um cara que não está acostumado a subir num palco como esse. Não é um octógono, mas é um palco, né? Um palco que está sendo mostrado. Que foi mostrado ontem, pelo menos ao vivo, para 30 mil pessoas, cara.
Foram 30 mil pessoas e estava aberta para o mundo inteiro, né, mestre? Ô, mestre, eu vou te falar uma coisa para você. Uma vez eu tava num seminário do Valide, né, que é um grande lutador de MMA e de jiu-jitsu, e ele falou para mim assim: olha a diferença disso daqui. Aí tava todo mundo no tatame, ele falou: fica todo mundo de pé. Tá vendo? Tá todo mundo na mesma linha, né? Aí ele subiu em cima de um tablado e ficou maior. Aí ele falou assim: quem é a pessoa mais vista nesse momento agora? Aí todo mundo respondeu, falou: você. Mas por quê? Porque eu tô acima de vocês. Então, quando a pessoa entra dentro de um ringue e as pessoas estão abaixo assistindo ela, quando ela entra dentro de um tablado e as pessoas estão abaixo, automaticamente o seu emocional é totalmente diferente quando você está na mesma linha de todo mundo. Ou numa roda de capoeira que está todo mundo na mesma linha. É outra coisa. Muda, o emocional da pessoa muda. Não, com certeza muda. Para quem já subiu num ringue, eu subi no ringue na década de 90. Né? Para quem já subiu num ringue, já participou de alguma competição, sabe que muda completamente, diferente emocional, vai a mil, você olha as pessoas que estão presentes ali e imagina as pessoas que estão te assistindo, que não estão presentes ali, a responsabilidade é muito grande. E também a questão do ego, né? O mestre Muralha falou no início aí da live que sentiu que o pessoal não estava se soltando, com medo de cair e ser subjugado, isso acontece muito, né? Falar assim: poxa, a pessoa está lá entre os oito melhores escolhidos hoje e está caindo, como se a pessoa tivesse a obrigação de ser perfeito, né? E não é bem assim que funciona. A capoeira exige justamente isso, a malandragem. Para a pessoa saber cair, saber levantar, responder, ter a maturidade do emocional não tomar conta naquele momento. Como eu falei no início da live, eu achei maravilhoso. Eu espero até que os organizadores entendam que esse tipo de live aqui não é para denegrir a imagem do evento, muito pelo contrário, é para exaltar, enaltecer e fazer algumas observações que podem vir a melhorar, né, o campeonato. Mas eu achei assim que as propostas nas lives anteriores ao evento foram de uma forma direcionadas a um tipo de jogo que haveria, né, uma competição mais dentro, com mais desafio, mais perigo, assim dizendo, né, e na realidade o que foi mostrado foi outra. Teve um momento que eu acho que todo mundo observou, que quando começaram os primeiros jogos de São Bento Grande de Angola, o primeiro jogo foi bem pegado. É quando o Tizil foi jogar com... Com 100. Quem o Tizil jogou? Com 100. Um dos organizadores chegou e interrompeu a saída do jogo dele, falou alguma coisa com eles, e eles voltaram a fazer aquele jogo mais de apresentação. E fugiu muito do contexto da competição, né? Uhum. É verdade, eu percebi isso também. É, também. Ah, é. Também mesmo. No comentário, mestre. Você viu o comentário, mestre? Qual comentário? Qual comentário? Teve um comentário aqui da... Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Acho que ela é sua aluna. A contramestre Navaia. Eita, Laiá! Chegou no ponto aí. Eu recoloquei de novo aí na tela, não sei se é esse, mas ela fez uns dois comentários aqui. Ela fez assim. Eu achei uma falta de respeito à hierarquia com os mestres Ramos e o mestre Paulinho Sabiá. Eles tinham que estar comandando a bateria. Eu posso ser o primeiro a responder? Por favor, mestre, fique à vontade. Olha, eu também acho que eles deveriam estar ali comandando. Por quê? Primeiro que eles têm gabarito, têm autoridade e têm qualidade para comandar. Não são mestres de capoeira, entre aspas, que não tem uma qualidade de cantar. Porque, pô, o mestre Ramos cantando é maravilhoso, cara. Né? Pra quem já teve do lado do homem dele cantando com aquele vozeirão, é maravilhoso, é gostoso de você escutar. Energia ímpar. É, energia fora do normal. Não estou falando que a energia do DJ seja ruim. Não, não estou falando isso. Mas eu estou falando que o mestre Ramos, ele tem qualidade. O mestre Paulinho também, o Paulinho Sabiá também, tem qualidade. Mas, em certa parte,
não é uma roda de capoeira. Se a gente for ver, não é uma roda de capoeira. Entendeu? É um espetáculo, como eles estão... É essa que era a finalidade de fazer a coisa, né? Então, pelo lado espetáculo, eles pensaram que talvez seria melhor dessa maneira. Pelo lado educação, hierarquia e fundamento, se fosse uma roda de capoeira realmente, eu acho que quem deveria estar ali comandando seria eles, né? E principalmente porque eu acho que eles têm qualidade. Não são mestres que não têm o conhecimento nem da musicalidade, nem da bateria. Entendeu? No, tipo assim, não é um mestre que tão simplesmente... Ah, não, vamos colocar ele aí para fazer uma homenagem. Não, não é assim. São pessoas que sabem segurar um berimbau, sabem comandar uma roda, sabem cantar, sabem tocar. Essa é a diferença. Mas, pelo lado de espetáculo, também tem que ver, por causa que é uma organização, então eles queriam, de repente, o show e só o DJ cantando. Eu acho que até eles colocaram depois o Mestre Ramos e o Mestre Paulinho Sabiá para cantar um pouco, né? Porque muitas pessoas estavam na live dizendo: ou, deixa o Mestre Ramos cantar, deixa o Mestre Paulinho cantar. Pera aí, segura a onda, não sei o quê. Incomodou, né? Incomodou bastante. É o que eu falo, eu admiro o DJ, ele canta muito bem, ele tem uma energia fora do normal na roda de capoeira, mas se fosse pessoas que estivessem do lado dele, que não tivessem qualidades nem gabaritos para comandar uma roda, tudo bem, mas são pessoas que têm muito mais tempo que ele, mais gabarito e mais qualidade do que ele para comandar uma roda. Pois bem, na minha opinião, eu vou ser bem, bem rápido, né, passar o microfone para o mestre contra mestre. Eu penso, cara, que ali existe um conceito, né? E o conceito não exige graduação, e sim o que está inscrito, o que tem que ser feito. É óbvio, lógico, que eu não quero aqui, com o meu comentário, desmerecer nem o mestre, e em específico o mestre Paulinho Sabiá e o mestre Ramos e todos os outros que ali estavam presentes. Mas pelo fato de existir um conceito, recebe o Gunga quem foi indicado para tocar o Gunga, né? Recebe o microfone para cantar a música, quem foi ser indicado. Isso independe de graduação, podia ser até um corda crua ou amarela, desde que ele soubesse tocar e cantar e tenha sido indicado pela equipe organizadora, né? Eu concordo, mestre, completamente com o senhor, que tem pessoas gabaritadas que não têm a graduação que na realidade o pessoal tem o entendimento que é exigido. Mas eu acho que a intenção da organização não foi nem essa. A intenção da organização acho que foi mais midiática. Isso. O DJ hoje é a pessoa que mais, assim, em termos de cantoria, de musicalidade, é o que mais está sendo divulgado hoje na capoeira, nos canais, no YouTube, nos perfis, as músicas que ele está cantando. Eu conheço o DJ deve ter quase 10 anos. Desde quando ele era aluno do Mestre Jaguar, eu o conheço. E eu acho que essa questão de condução do evento, e quando alguém vai fazer um evento de capoeira, ele tem que fazer uma junção, né, da competição, uma junção de visibilidade e de fundamentação, e a fundamentação cai dentro do ritual da capoeira. Né, já que tem toda a ritualística que caracteriza a capoeira, também tinha que ter essa questão do respeito aos mestres. Porém, eu acho assim, que foi apresentado aos mestres as condições da roda. E eles se sujeitaram a essa situação. Né? Exato. Eu não sei. Pode falar, mestre, pode ficar à vontade. Eu penso que conceito tem que ser seguido. E os cabas têm um conceito, mas, enfim, é isso. Mas foi o que eu comentei, entendeu? A nível espetáculo e a nível show, a gente tem que respeitar também o direcionamento da organização, entendeu? Foi o que o contramestre Índio acabou de falar, né? A parte mediática. Né? A parte mídia, aonde
Cara, a gente sabe, o DJ canta pra caramba. Não tem dúvida, tem cara. Energia... Não, é indiscutível, é indiscutível. É indiscutível, isso. Canta pra caramba. Na entendeu? Minha opinião, o DJ levou o evento inteiro sem desmerecer ninguém e, assim, não deixou nada a desejar, cara. Não, com certeza. Não deixou, mestre, eu concordo plenamente, não deixou, levou do início ao fim, mas, assim, eu ainda acho que os mestres teriam que ter tido mais respeito, mais que ele conduzisse o evento, então todos os intervalos que tivessem ali, que passassem a vez aos mestres, né? Falar assim, olha, o evento, as competições que vai conduzir o DJ, mas nos intervalos que nós teremos aí, teremos algumas rodas abertas, os mestres fiquem à vontade para conduzir a roda, né? Massa, massa. Eu pois acho bem, que deveria ter um pouco mais de visibilidade os mestres. Um pouquinho mais, só um pouquinho só. Eu não sei. Eu notei que o mestre Ramos estava meio chateado, assim, pela expressão do rosto dele quando mostrava. Parecia, né? Eu já estive com ele em alguns eventos, eu sentia que ele não estava muito satisfeito, não, viu? Parecia. Posso até estar enganado. Mestre Paulo, vai para outro vídeo. Vamos para o próximo. Deixa eu só dar aqui uma boas-vindas aqui. O Mestre Neném da Paraíba contra Mestre. Para mim é Mestre Neném. Ele falou, estou no aeroporto aqui, estou viajando, mas estou acompanhando aqui. Ele deixou um recado aqui. Massa, você vê a importância mestre. De uma live dessa, né? O pessoal tá viajando, está dentro de ônibus, está no aeroporto, está na rua, está em todo lugar e está acompanhando. Está acompanhando, exatamente. E também tem, maravilha. Tem mais um comentário aqui do Helmes. DJ Capoeira DJ. É fera. Pode ler, mestre. DJ Capoeira é fera. Tem que ter mais 1000 DJ pelo mundo afora. Onde tiver o DJ, como é que é? Onde tiver o Dendê até amanhecer. Não, com vai certeza. Vai até o amanhecer. É, mas não pode ser, não pode ter tanto DJ, porque senão não vai ter capoeirista de jogo. Não, e outra coisa também, eu acho que é personalidade dentro da roda, né? Cada um tem a sua, o DJ leva para um direcionamento, e tem que ter os outros cantadores que levam para o outro também, porque senão vai ficar só o mesmo perfil, né? É. Vamos lá, vamos pro último jogo, mestre. Para a gente encerrar a nossa live de hoje, tá legal, o pessoal tá interagindo, mas a gente acho que já passou mas de uma hora. Mas você vai colocar qual? O jogo do Eric com o Arthur ou o jogo do Eric com o Japão na final? Não, porque a gente já viu o jogo do Moicano, o Moicano e o Moicano, Arthur. Não. O Arthur e o... O Moica. O Moica, que Moicano, que é o Moica, cara. A gente podia ver agora, mestre, o jogo do filho do Eberson no São Bento. Vamos achar aqui, ver se a gente acha, porque a gente está vendo Angola, né? Eu quero pegar um São Bentozinho para a gente dar uma avaliada. O que é que você acha? Pode ser. Eu, de repente, a gente pegava até o último jogo ali. Tiveram dois jogos bons, assim, excelentes do Eric no São Bento, que foi com o Japão, né? Onde ele joga ele no chão. E teve um outro que ele fez também com o Arthur Fio, que foi muito bom. Os dois jogaram muito bem na pergunta e resposta. Foi muito não, bom. Não, foi contra o Arthur Fio, que ele deu uma queda. Que ele deu uma baiana. Foi contra o Arthur. Foi, é verdade, foi a baianada que ele deu esse, no Arthur. Esse jogo esse é jogo bom. Foi esse maravilhoso. Jogo é muito bom. Foi excelente. O que aconteceu? Será que o Messi saiu? O Messi caiu? Será que o Messi caiu, cara? Tô achando que ele caiu. Ô, Messi, o que aconteceu? Tomou a rasteira? Não, acho que foi o programa que deu um erro aqui. Deixa eu voltar aqui, mas a live tá... Ela volta sozinha. Ah, então tá beleza. Vou ver aqui se o pessoal... Vamos ver se está tudo ok. Vou só fazer uma atualização aqui. A gente continua online. É, voltamos. Acontece. É problema da plataforma do YouTube, né? A live está tão boa que...
o YouTube. Tá me ouvindo, mestre? Eu tô. Pronto, então, tá eu também. Mesmo isso é bom. É bom porque esse estúdio aqui que eu estou utilizando, ele é um estúdio pago e ele resolve esses problemas para a gente, sabe? Mas se fosse um estúdio pirata ou não pago, a gente tava com problema agora. Ainda bem. Vamos lá, então tá aqui, é o mestre Onça, ele falou que tá tudo ok, perfeito, mestre Onça, muito obrigado aí pelo feedback. E vamos nós aqui, mais uma vez aqui, vamos pro jogo. O vídeo. Qual é a parte aqui? Eu acho que é esse jogo aí, mas tem que voltar um pouquinho. É porque parece que esse jogo aqui não é... Deixa eu ver aqui. Não, não é esse não. Não, esse aí é o Japão. Esse aí é o Japão. Japão com Moika, eu acho. Acho que isso é lá no final, cara. É. Não. Aqui tá o jogo do apresentador. Acho que é esse aqui? Eu acho que sim, deixa eu ver. Não. Eu acho que isso aí é do Japão e do Eric, eu acho. Esse jogo também foi bom, é de São Bento, né? É, não, essa daí foi a final. Deixa eu ver aqui. É o jogo dele com o Arthur tá antes. É um pouquinho antes, tá? Então vamos lá. Não é esse não, né? Não, esse daí é Japão ainda. É porque o vídeo é tão longo, cara. O evento dos caras demorou pra caramba, mas foi bom pra caramba. Acho que agora é nessa parte aqui. Depois, antes do hip hop. Aqui. É, acho que é aí. Não é? É. É aqui, né? É aí mesmo. Vamos lá. Esses caras aí, você vê que os cabas estão treinados, né? Estão. Estão treinados. Os cabas estavam treinados aí. Estão treinados e eu até quero fazer um comentário. Daqui a pouco eu faço comentário. Bem, eles saem ali na característica do São Bento, né? Que é com um mortal, alguma coisa acrobato. Não, e outra coisa, aí não estava tendo vaidade, eles estavam chutando mesmo. Entendeu? Soltaram bem o jogo foi bem jogado. Eita, cara, esse arrastão foi foda, cara. Aí que eu quero comentar depois. Perfeito. E aí depois começa a rolar aí, né? Eu quero fazer um comentário rolando, a respeito dessa queda aí. Você tá entendendo? Até galopante estava rolando, mas estava rolando esse, na técnica, entendeu? Esse foi o jogo que mais se aproximou da proposta do campeonato. É isso. Mestre. Concordo. É isso que eu ia falar. Olha, eu vou falar um negócio. O contra-mestre índio também, ele treina outras artes marciais, ele sabe do que eu vou estar falando. Todo mundo sabe, né, que a baiana, né, da capoeira, o jiu-jitsu também deu essa abraçada, né, em várias coisas, né, da capoeira, hoje é utilizado no jiu-jitsu, né, a própria baiana, que é o takedown, é a baiana da capoeira, todo mundo sabe disso daí. Só que é o que eu falo, quem foi que pegou a baiana e falou, vamos introduzir mais aqui uma técnica diferente, entendeu, para ser melhor, para melhorar essa queda aqui? O jiu-jitsu, entendeu? O jiu-jitsu pegou e fez, ó, vamos fazer diferentezinho aqui, colocar a cabeça lateral para puxar desse jeito e não fazer a baiana com a cabeça para frente, entendeu? Como fazia antigamente, você tá entendendo? É isso que eu tô falando. Então, aí o pessoal fala... Dando o pescoço à guilhotina.
É, isso mesmo, entendeu? Aí é o que eu falo, né? É o que eu falo pro pessoal. O pessoal fala: o bom capoeirista não precisa treinar outra arte para ser bom lutador. Como que não precisa? Claro que precisa. A capoeira precisa das outras artes, as outras artes precisa também da capoeira. O capoeirista que é competidor, vamos colocar que nem no caso o Eric. Há um tempo atrás eu estava vendo o Arthur Fil treinando boxe. Treinando MMA, jiu-jitsu, MMA, eu vi ele treinando. Agora, vai falar que ele tá errado? Ele não tá errado. Ele não tá errado. Ele tá melhorando a parte cardiovascular, o emocional dele, as técnicas dele de queda, as técnicas de chute. Ele tá melhorando. Ele deixou de ser capoeirista aí, por ele treinar outra arte. O Eric deixou de ser capoeirista aí, por ele também ser lutador de MMA? Não deixou. Só que tem uma técnica melhor que uma pessoa que não treina as outras artes marciais. Então, dando uma continuidade à sua fala, Mestre Muralha, eu concordo com o senhor que as outras artes marciais possam vir para aperfeiçoar a movimentação, golpes, para aperfeiçoar, não para criar e de tirar a característica da capoeira. Claro. No início da live vocês estavam falando sobre o ego, que quando a pessoa leva um martelo, leva um gancho, leva uma queda, ele já leva. Eu tenho falado isso há pelo menos 20 anos, viajando pelo Brasil inteiro, dando vivência, palestra, e eu falo que a maioria dos capoeiristas hoje não estão preparados para uma competição de capoeira onde seja um jogo dentro, jogo duro. Eu Porque a concordo. maioria que eu vejo, eles batem no peito dizendo que são capoeiristas e no primeiro martelo que leva, ele esquece a capoeira e corre para o jiu-jitsu, corre para o muay thai, corre para o boxe, para a briga de rua, até pedra e pau, mas esquece, a capoeira mesmo eles esquecem. É Então está lamentável, né, moço? faltando uma maturidade. É triste isso, é triste demais, porque esses dias mesmo estava num evento onde teve um joguinho mais apertado e o pessoal falou assim: oh, tem que evitar de postar esses vídeos. Eu falei: negativo. Quando o jogo é duro, dentro do fundamento de capoeira, que ele foi de capoeira, tem mais a que postar, porque a gente está perdendo espaço por não mostrar uma capoeira efetiva, uma capoeira luta, né? A gente tem que mostrar isso aí. Porém, as pessoas têm que ter essa maturidade de entender que outros lutadores têm no jiu-jitsu, têm no muay thai, que vão levar aquele golpe ali, eles têm que ter autocontrole para continuar a ser lutadores. Um evento desse aí tá de parabéns, porque tem que ser lutador de capoeira, não brigador. Brigador a gente tem para todo lado aí na capoeira. Todo lugar tem um brigador de capoeira. Agora, lutadores são pouquíssimos que estão preparados para competir, para levar uma tesoura, levar uma banda, levar um martelo, levar um gancho e continuar ali no equilíbrio da competição. Isso é que está faltando na capoeira. E isso tudo vem de casa, né? Do treinamento. Eu vi alguém comentando aí mais cedo que se tiver 2 horas de competição, se 20% for voltado para um jogo mais duro, é muito. Eu acho que até menos. Hoje em dia Com você certeza. dificilmente vê alguém dando um treinamento voltado para um jogo duro dentro do fundamento da capoeira, mas movimentação. Fui eu que falei isso aí no começo, que um treinamento de 2 horas é 20% de treinamento de contato é 20%. E é muito, É é menos muito. ainda, é menos, né? É É menos menos, ainda. é menos, infelizmente. E eu acho que a gente tem que estar resgatando isso da capoeira, mostrando que a capoeira é uma luta, que ela tem efetividade, porque todos os lutadores de MMA que passaram pela capoeira, eles sabem que a capoeira é uma luta, que ela tem uma efetividade, que ela é extremamente perigosa, porque 90% dos golpes da capoeira, eles são traumatizantes, eles vão causar algum tipo de trauma. Né? Teve até um estudo há pouco tempo nos Estados Unidos que mostrou um golpe da capoeira que quase ninguém usa e mostrou que é mais forte que os outros golpes mais fortes de outras artes. É o chute mais E olha forte. que eu nem acho que aquele chute ali seja o mais forte que a gente tem na capoeira, né? Que a melo de compasso mesmo é um perigo muito grande. A ponteira nem se fala, né? É perigosíssimo, Mas eu acho complicado. que está precisando desse tipo de preparo nos grupos, as pessoas estarem preparando seus alunos para esse tipo de competição, para as pessoas terem maturidade, terem tranquilidade de estar fazendo um jogo mais duro, tanto dentro da competição quanto em evento ou em rodas de rua, e continuarem sendo lutadores de capoeira, não brigadores. Brigador a gente já tem muito por aí, né? Eu concordo plenamente com o seu comentário, mestre. Você falou tudo, né?
Eu vou fazer um comentário bem rápido, baseado exatamente no jogo que rolou ali, com relação à proposta do evento, né? Do evento que aconteceu ontem. Na minha opinião, eu acho que o jogo de São Bento, que representou a proposta do evento, um dos jogos, né? Foram poucos, esse é o contadeiro, na minha opinião, só teve dois jogos de São Bento Grande que representou a proposta do evento. Um deles foi esse do Fio e o como é o nome dele? O filho do Ebson, né? Eric Maia. Para mim, foi o jogo que representou. É como o Mestre Muralha havia falado no início, né? Teve ali o arrastão, estourou no chão, voltou para o jogo, galopante, cotovelada, mas dentro da capoeira, dentro do fundamento. Acho que é isso. E outra, só uma outra observação, mestre. Por Os favor. Dois sorrindo ao tempo inteiro. O tempo inteiro. Sorrindo no jogo. Mostrando maturidade, inteiro. Tranquilidade. Sabe? O ego deixou de lado. É. Maravilhoso. Esse jogo aí foi, para mim, o que mais se aproximou da proposta do evento. O que mais foi esse daí. Na o melhor verdade, jogo do evento, para mim, foi esse aí. É o que eu ia falar agora. Na verdade, para mim, o melhor jogo foi esse aí. Esse daí foi o jogo do evento. Do evento. Tipo assim, o que acontece? Eu acho que a segunda chave foi até mal colocada, porque eu não colocaria demais. O Arthur na segunda chave para jogar com o Eric de forma alguma. Eu demais. Colocaria os dois na final. Demais. E os eu dois falei, caírem na final. E eu perguntei para um competidor, e o competidor foi, eu perguntei para ele se era por sorteio, alguma coisa, porque de repente pode ser sorteio, né? Aí casou, né? Sorteio, casou, né? É. Mas não, eles fizeram dessa maneira. E eu acho que foi meio como... Eu acho que erraram nessa segunda chave que eles fecharam aí, eles erraram. Não, não foi tão casado aí essa luta. E eu vou te falar a verdade, tirando aquele jogo, os jogos anteriores, do jogo do Tizil com o Sem Coluna, de Angola, que a partir desse jogo deu uma melhorada no evento, a partir desse jogo deu uma melhorada no evento, o que aconteceu? Tipo, os jogos anteriores do jogo do Sem Coluna e do Tizil deu uma apagada. Depois surgiu o jogo do Tizil e do Sem Coluna. Depois para frente, deu uma apagada outra vez e surgiu o jogo do Eric Maia com o Arthur. E aí ficou. Sim. E aí eu lamentei muito o Sem Coluna ter se machucado, porque eu também acho que iria mudar bastante a final do evento se ele não tivesse se machucado. Tizil, a gente sabe, a gente que tem contato com ele, eu morei em São Paulo, frequento bastante as rodas de São Paulo, a gente sabe que ele joga muito, mas ontem não era o dia dele. Mas a Ontem minha, não era o dia dele, ele não mas tava... a minha humilde opinião, Messi, eu acho que o Sem Coluna, claro que eu tenho certeza que ele deve ter se lesionado, mas na minha humilde opinião, eu acho que o maior fator aí foi desgaste físico-emocional. Emocional. Não, você falou tudo agora. Eu acho que o emocional superou tudo, cara. Não foi só da parte de Tizil, não. Eu não sei, né? A gente vai conversar com o Tizil numa oportunidade, de repente ele vai contar realmente o que aconteceu. E teve a questão do Sem Coluna ali ter machucado o pé, né? E tudo isso influi, cara. Influencia, né? Foi a influência da grandeza do evento, cara. Acredito eu. Eu também. Eu também acho que o emocional foi o maior adversário de todos eles. É um evento claro. Que é o primeiro evento nesse modelo, né? No... Para quem já competiu, sabe que não é fácil você participar de uma primeira edição de um modelo de evento, não é fácil, né? Então, o emocional, para mim, foi o maior adversário de todos eles, de todos. Não, e não é só participar do primeiro modelo, participar do primeiro modelo sendo jogado na boca dos lobos. Você sabe por quê? Porque a capoeira, ele cobra. Ah, quer dizer que agora você é o melhor do mundo. Então, quando você chegar no evento, o nego vai querer testar. Isso acontece, eu ó. Falei isso na época eu falei isso na época do Red Bull, né? Porque o título do Red Bull era o melhor do mundo, né? Eu falei, rapaz, é um nome para carregar que a pessoa tem que ter consciência pesado. Que onde ele chegar, ele vai ser testado. Ah, é o melhor do mundo? Então vamos ver se ele é o melhor do mundo mesmo. Rapaz, então ele vai ter que estar preparado para o evento e preparado o resto da vida para estar respondendo as perguntas. Eu andava com uma pessoa
que ela foi duas vezes campeão mundial. Vou ficar falando o nome de ninguém, não. Que ela foi duas vezes campeão mundial de capoeira. E quando chegava nas rodas, nego caçava ele. Nego caçava. Eu sou prova viva disso. Nego caçava. Quando eu fui vice-campeão mundial de capoeira na Muzenza, e eu fiquei em segundo lugar, eu também era caçado. Chegava, ah, quer dizer que você é o vice. Então, peraí, mas... vem cá. Vamos ver. Essa é a sina de quem é campeão de alguma coisa, né? É, entendeu? É desse jeito. Pois bem, eu queria aproveitar esse gancho aqui sobre esse jogo aí. Eu fiz até uma anotação logo no início da live aqui, que eu ia escolher um jogo para fazer uma análise do jogo, o quadro que a gente tem aqui no canal, né? A análise do jogo. E eu vou fazer a análise desse jogo aí entre o Arthur Fio e o filho do Everson. O Eric ali. Maia. Foi Eric Maia. Eric Maia. Esse daí foi o melhor jogo, porque a final mesmo, a final praticamente só estava jogando sozinho o Eric. Né? O Japão estava muito cansado. O Japão perdeu o gás. E olha que eles deram um intervalo muito bom para ele se recuperar, né? Fazendo aquele intervalo. Foi bem tático, né? Falando assim, para ele se recuperar. E mesmo assim, ele perdeu o gás. É. Pois é. Então fica ligado, gigante, aí, que aqui a gente já tem um jogo aqui para fazer uma análise. Próxima análise do jogo aí vai ser Arthur Fio e Eric Maia. Fica ligado. Excelente gente... escolha, né? É, pois é, a gente escolhemos aqui os três juntos, automaticamente. Próxima análise do jogo aí, Arthur Fio e Eric Maia. Fica ligado. Gigante, se você ainda não é inscrito do canal, se inscreve aí para não perder, porque a partir de hoje aí tá vindo uma carrada de novidade aqui no canal. E uma delas é esse quadro aqui, né? É o quadro chamado Lances do Jogo Capoeira, onde a gente vai estar fazendo os comentários dos lances dos jogos que acontecerem aí pelo meio desse mundão da capoeira. Fica ligado. Se inscreve para receber o conteúdo aí em primeira mão, gigante. E também eu vou estar entrando em contato com vários capoeiristas que são lutadores de MMA, que o mundo da capoeira não conhece ainda e que não valoriza que esses guerreiros entram dentro do octágono para sair na mão e representar a capoeira. Eu vou estar trazendo logo, logo o nome deles, entendeu? O trabalho que eles fazem, os treinamentos que eles fazem, para que vocês conheçam também essas pessoas. Aqui mesmo nos Estados Unidos tem vários cara, pessoas que são capoeiristas, entendeu? Que são capoeiristas, são lutadores de MMA, que são faixa preta de jiu-jitsu, mesmo o próprio Cobrinha, né, do jiu-jitsu, que é um dos mais famosos aí, né? Que é capoeirista e introduz a capoeira dentro do jiu-jitsu. Eu acho importante as pessoas conhecerem os lutadores que são oriundos da capoeira, porém também acho importante que esses lutadores enalteçam a capoeira quando eles vão se apresentar. Tá, e a gente tem notado que muitos deles que a gente sabe que veio da capoeira sequer falam da capoeira. Eu acho que às vezes os capoeiristas não conhecem alguns deles justamente por isso, porque eles, não sei o que acontece, quando eles chegam lá em cima no octógono, eles não querem dizer que são oriundos da capoeira, não sei o que acontece, mas eu acho que eles também deveriam ter uma valorização maior para a capoeira, né? Não, com certeza. Eu acho que tem que ser de ambas as partes, mestre. Exatamente. É uma via de mão dupla. É isso mesmo. O Agnaldo falou aqui, o Sica jogou muito, sem dúvidas, Agnaldo. O Sica jogou bastante. Eu não entendi porque ele não ficou ali até a final, mas ele também jogou bem, cara. Alguns jogos. Eu não conheço muito bem o Sica, né? Eu não conheci ele pessoalmente, só conheci alguns poucos vídeos que eu vi, principalmente nos eventos do Mestre Fran, né? Mas eu achei ele muito técnico mesmo. No início ali ele saiu muito bem, né? Eu não sei porque ele não seguiu até a final, mas enfim, são os critérios da competição, devemos respeitar, mas na minha opinião ele deveria ter passado ali até a final, cara. Eu acho que a maioria ali faltou um pouco de iniciativa, ficou com medo de entrar no jogo e como foi falado, levar uma rasteira, levar um
prejuízo, alguma coisa assim, e faltou um pouco da iniciativa dos participantes. É. Tem um comentário aqui, mestre, que é o Robson. O Robson é da Conceição Bastos. Ele diz aqui, por que não botou alguém da Bahia ou de Salvador, mestre Rato, que foi campeão em cima do Arthur Fio? Olha aí, ó. Tem vários bons capoeiristas e campeões em Salvador ou na Bahia. E tinha vários de São Paulo. Aí. É, eu acho que deve ter sido feita a proposta para muitos, né? E tem que ver a questão da visibilidade, que é igual eu falei, eu acho que eles procuraram muito, por ser o primeiro evento, terem uma visibilidade midiática maior, né? Para quem está mais na mídia, para divulgar mais o evento. Né? E essa questão do Rato ter ganhado do Arthur, tem uma história por trás, né? Tá aí o contramédio está antenado aí nos assuntos, cara. Isso é não, a gente tem que estar por dentro, né? Eu conheço o Arthur desde há muitos anos, né? E o Arthur, nessa competição do Red Bull, você já ouviu aquela expressão que menino quando não vê doce, quando não conhece doce, quando vê se lambuza? Uhum. Essa foi o que aconteceu com o Arthur. Deram um quarto para ele com geladeira cheia de Red Bull, Red Bull dentro do carro, Red Bull na competição, Red Bull para todo lado. Então ele se lambuzou de Red Bull. Na hora dele jogar, na hora dele competir, ele passou mal, velho. Ele passou tava mal. Aparecendo então, na escola de assim, samba o coração. Aí é problema. É, exatamente. Cara. E ele passou mal. Então por isso que ele perdeu aquela competição ali, velho. Gente, ele se lambuzou. Mas em certa parte também aí, eu acho legal os comentários das pessoas que falam, porque não tinha ninguém na Bahia, que não sei o quê. Cara, você imagina se o evento se preocupar em pegar um de São Paulo, um da de Bahia, cada estado. Um de Manaus, um de não sei o quê, um não sei tava o quê. Tava acontecendo até agora. Não, o evento vai durar 3 anos, cara, não adianta. É, passaria a ser um campeonato nacional, né, mestre? É. E a proposta onde desse primeiro campeonato serão chamados, né? É. A proposta desse primeiro campeonato não foi para nacional, e sim para mostrar a proposta, né? Os próximos, com certeza, provavelmente, né? Eu acho que, como é que eu posso falar? Eu acho que o capoeirista, ele tem que parar um pouco, né? Meu humilde ponto de vista, tá? De ser muito regionalista, sabe? De ser muito, não, é que São Paulo é o melhor, é que Rio de Janeiro é o melhor, é que Bahia é o melhor, é que fulano é o melhor. Não, não é o estado que é o melhor, não. É o capoeirista que corre atrás, é o capoeirista que viaja, é o capoeirista que batalha, entendeu? É o capoeirista que corre atrás de patrocínio para participar de um evento, de um campeonato, ou para viajar. É esse daí, cara. Eu acho que é isso. É o que investe, né? É o teste, não é esse negócio. Ah, aqui é Brasília. E automaticamente, se sai um capoeirista de São Paulo, sai um de Brasília e vai representar a capoeira num campeonato internacional lá na Europa ou aqui nos Estados Unidos, onde for, cara, independente se ele é da Bahia, se ele é de São Paulo, do Rio de Janeiro, é um capoeirista brasileiro que está indo lá representar a capoeira. Pronto, o Brasil, acabou. Né? Representar o Brasil, porque ele carrega o Brasil nas costas quando ele sai para participar de um campeonato mundial, né, mestre? É, a mesma coisa aconteceu com o Moica, entendeu? É como o contramestre falou. O modelo do evento não. É como o contramestre falou no início, né? O Moica, ele tinha uma responsabilidade muito grande porque ele estava representando um país inteiro, cara. É essa situação aí. É. Tem que olhar bastante isso aí também, o peso que isso tem em cima da pessoa, não é fácil. É. E outra que o modelo do evento não foi uma competição nacional, tanto que tinham atletas, mais de um atleta de São Paulo. Né? Tinha três, se eu não me engano, de São Paulo. Uhum. E do Rio de Janeiro então, só tinha um. Era... E o evento era no Rio de Janeiro. Que é o estado que sediou, né? Que sediou o evento. É. Pois bem, guerreiros, eu vou estar encerrando agora. Vamos encerrar agora a live, né? Já tem aí uma hora e meia, um pouco mais de bate-papo. Tá legal, o pessoal tá interagindo, mas eu acho que é porque a gente não fez uma publicidade, porque na verdade esse projeto a gente ia iniciar semana que vem, né, mestre Muralha?
Verdade. Mas como aconteceu o campeonato ontem, a gente não podia deixar de falar desse assunto hoje. Então, resolvemos aí dar início ao nosso projeto. Mas aí, a próxima live, como eu havia dito, é terça-feira. E também a gente vai ter os cortes. Os cortes aqui do bate-papo, fica ligado que aí vai ter os cortes. Quem não quiser acompanhar a live inteira, uma hora e meia de bate-papo, pega aí os cortes de 5 minutos, 8 minutos, 10 minutos no máximo. Tá bem? Tá, joia. Muito bom. Quer falar alguma coisa contra o Messi? Eu quero parabenizar vocês pela iniciativa da live. Esse modelo é sensacional. Estou à disposição, quando quiserem a minha participação também, estou à disposição. Podem me chamar, vou acompanhar todas as vezes que for possível. Às vezes o horário também não favorece, a gente às vezes tem algum outro compromisso, mas sempre que eu estiver aqui, estarei acompanhando. Mestre, parabéns pelos seus comentários, as suas análises de jogos, são de forma excepcional, de forma ímpar, clara, objetiva, tenho acompanhado bastante. Mestre Muralha, sem palavras, sabe que o senhor mora no meu coração. Admiração. Obrigado, e respeito aqui é imenso. Um abraço para todos que acompanharam, que eu acho que deram suas sugestões, que participaram, comentaram. É dessa forma que a gente vai melhorando. Aos organizadores, se estiverem acompanhando ou acompanharem futuramente essa live, entendam que não é uma crítica para denegrir, muito pelo contrário, é uma crítica para enaltecer o evento. Estão de parabéns pelo evento. Peguem as críticas de forma construtiva para a próxima edição ser uma edição melhor. Eu sei que a primeira sempre vem cheia de falhas, isso não tem como você fazer um evento perfeito, assim como não tem como agradar todo mundo, né? Mas as observações feitas aqui foi para o crescimento do evento e da capoeira. E parabéns aos atletas que participaram, estão todos de parabéns, por terem se doado, terem ido lá participar, ao Eric, que é um cara que, poxa, não tem como você falar que não é um grande capoeirista, né? Ele herdou ali a genética do pai e acrescentou outras qualidades maiores ainda, tá de parabéns pelo resultado. Desde o início eu já se fosse um bolão eu tinha ganhado. Não por ele ser de Brasília, mas por eu conhecer a maioria dos participantes, eu teria ganhado esse bolão. Então, parabéns, mestre. Obrigado pela oportunidade. Que é isso. Nós que agradecemos, contramestre. E sinta-se convidado para as próximas lives, sempre que a gente puder e tiver. Porque, assim, a gente tem 6 espaços na plataforma, mas sempre que a gente puder, a gente vai estar lhe chamando, sim, porque a sua opinião é muito importante no nosso projeto aqui, né? No bate-papo. Então, sinta-se convidado. Obrigado, gente, mestre. Que é isso, mestre. No mais, nós vamos ficando por aqui. Na terça-feira, fica ligado, no mesmo horário, a gente vai estar abrindo aqui o nosso bate-papo e falando aí, né, mestre, sobre um tema que é muito importante, que é aí, infelizmente, aí, o falecimento do Leandro Lô, campeão, né, mestre? Verdade. Vamos falar um pouquinho sobre ele, né? Além de tudo, também esteve na capoeira, né? Ele mesmo falou que treinou 2 anos capoeira. Eu vou, como eu falei aqui para vocês, amanhã eu estou indo no lugar onde ele foi várias vezes campeões aqui. Ele foi campeão mundial várias vezes aqui em Long Beach, onde fizeram uma homenagem para ele ali, amarraram a faixa dele, colocaram várias fotos. Tem um livro, né, para escrever, para deixar uma mensagem para ele lá. E eu vou estar indo lá amanhã visitar esse lugar aí, deixar uma velinha também lá para ele, não custa nada, né? Fazer isso aí, eu acho que é importante, né? Não só para a galera do jiu-jitsu não, também, mas se acontece alguma coisa com algum capoeirista também importante, né? E que tenha levado a bandeira do Brasil várias vezes para fora e mostrado que a arte dele, que o país dele representa alguma coisa. Acho que é importante a gente fazer isso também, essa homenagem para essa pessoa. Pois é, eu agradeço a todos os que participaram, né, os nossos, a audiência, de modo geral, não vou falar nome de nenhum, para não esquecer de alguém, são 10 mil inscritos, mas agradecer a audiência, agradecer aí também pelos 10 mil inscritos
que nós conseguimos aqui com muito suor, através de vocês, com o apoio de vocês, e a gente se vê na terça-feira. Mestre, mestre Muralha, não desliga a câmera, contramestre, não desliga a câmera. Quando eu encerrar aqui a live, permanece aí, porque a gente precisa, okay, pelo menos uns 5 minutos. Encerra a live, mas a gente precisa ficar na plataforma, se não for, muito. E vamos subir para 20 mil, 30 mil, 50 mil seguidores, 100 mil, e por que não 1 milhão? A capoeira merece. Poxa, que legal, que legal. Esse é o objetivo. A gente chegou em 10 mil, a nossa meta próxima. A primeira meta foi concluída, né? Foi 10 mil inscritos. Agora nós estamos batalhando aí para a segunda meta, que é 20. E aí a cada 10, um pouco mais. Certeza. É isso aí, né? Beleza? Pois é, gigante. No mais, vamos ficando por aqui. Um abraço e até terça-feira. Não esqueçam que eu vou estar fazendo análise desse jogo aí entre Arthur Fio e o Eric Maia. Valeu, gigantes! Valeu! Valeu.